Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. O último vídeo que eu postei para vocês foi pro quadro entrevistando mulheres imigrantes que vivem aqui nos Estados Unidos. Esse quadro vai permanecer, mas hoje vou fazer um videozinho mais descontraído. Eu tava ali cozinhando pro meu marido, fazendo as marmitas dele, que tava mostrando esses vídeos no Instagram. Quem não me segue, quiser ver meu dia a dia ali ao vivo e a cores na hora que tá acontecendo, segue aí, eu vou botar aqui embaixo pra vocês, Luiz, arroba Luiz e Jane. Segue lá. E aí chegou uns produtinhos, bateram ali na porta, saíram correndo, que agora tá assim, né? O pessoal entrega e sai correndo. E eu vou fazer um inbox pra vocês, né? Chegou o produto pra mim abrir aqui com vocês. Vou mostrar também um produto, já esse é o primeiro que eu vou mostrar, que eu fiz mostrando pro pessoal no Instagram, porque quem me segue já viu esses óculos que eu recebi para proteger minha vista da tela do celular e do computador, que eu fico ali trabalhando no computador ou no celular, que às vezes fazendo vídeo pro YouTube. E ele protege contra essa luz azul que vocês estão vendo aí, ó, que tá batendo aí no celular, tá vendo? E aí, ó, protege, não queima meu olho. E aí vem um testezinho para você ver se funciona mesmo, ó, que a luz queima sua vista. Essa aí é que acontece lá no teu olho. Vem esse testezinho pra você testar, pra ver se funciona. E vem um óculos. Aí veio esse aqui, ó. Animal Printers. Dessa marca. Um design de Milão. E aí me veio três desse aqui. E eu gostei, menina. Funciona. O material é muito bom. Eu gostei desse transparente, que eu fiquei muito com a cara de blogueira. Eu amei. Funciona mesmo. Eu tava ficando com a vista cansada quando eu tava ali no computador direto. E agora eu tô usando o óculos direto quando eu tô ali no computador. Enfim, não é caro, gente. É baratinho. E tem pacotes com três já na promoção, se vocês quiserem. Que eu fui ver lá o link deles. E realmente tem esses três aqui vindo junto com o teste. Se vocês quiserem testar. Eu amei. Esse aí o pessoal do Instagram já viu. Agora, eu vou mostrar para vocês. Eu que escolhi porque eu acho que vai dar para mim usar como fone para o canal, né? Que a gente começar a investir nesse canal, né? Porque assim, quando eu estiver longe fazendo vídeos de comida, que vocês estão me pedindo muito, ensinando vocês a fazer a comida, eu posso. Carrega, olha que chique! Ai, gente, eu tô muito blogueira. Tô muito blogueira. Eu posso colocar ele. Já tá carregado. Posso colocar ele e aí o telefone vai estar gravando a comida. E eu posso sair de perto do telefone que o áudio não vai ficar baixo, entendeu? Eu vou ter que conectar ele aí no Bluetooth do telefone. Eu vou testar, né, gente? Eu vou usar como mais para microfone mesmo, assim, pro áudio não ficar baixo. E aí você coloca na caixinha para carregar, ó. E também quando eu quiser malhar, né, com um boy, a gente malha junto. Quando eu voltar à academia, a gente vai malhar hoje aqui em casa. Eu vou usar ele para me escutar minhas músicas. E as músicas de aqui que o pessoal bota na academia é uma derrota, gente. Puxa, só Jesus na causa. Então é essa marca aqui, ó. Mizuli. Marca Mizuli. Eu que escolhi, eu gostei. Amei. Vou fazer um teste no meu telefone. E lá no Instagram eu digo pra vocês como que foi, como é que o áudio ficou. Não, vocês vão ver, né? Na hora que eu estiver falando com vocês, vocês vão ver se o áudio ficou bom ou não. Aqui vem um cabinho para carregar a caixinha, ó. Que aqui tem entrada para carregar a caixinha. E vem mais alguma coisa aqui que eu não sei o que que é. Deixa eu ver. É protetor. É o protetor dele. Tem um protetorzinho, a capinha aqui. Verde. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Tá colado, gente. Gente, esse negócio de blogueira abrindo os recebidos, eu sou meio apressada, olha isso. Protetorzinho, né? Um plásticozinho aqui, deve ser pra aumentar a cera, entendeu? Deve ser pra aumentar a cera, porque não faz muito sentido não, mas quem tiver aí me diz pra que esse treco serve. Eu não sei. Primeira vez que eu tenho esses fones sem fio. Esse fone não, microfone. Porque eu que vou fazer de fone. Eu que vou fazer de microfone. Ah, esse negócio de ser blogueira é bom, né? Ai, gostando desse negócio de recebidos. Muito bom.
Coisa de graça, meu filho? Tem injeção na testa. Ai, não presto, gente. Ai, deixa eu fechar. Tá, gente. Né? Vocês entenderam. Vamos pro próximo? Próximo. Eu também que escolhi, porque agora eu tenho carro, né? A pretinha tem carro. A pretinha tem que ter uns negócios pra cuidar do carro, porque os americanos aqui não cuidam do carro, não. Se entrar no carro do meu marido, não é uma derrota. Ah, e eu tô trabalhando com limpeza, vocês sabem, né? Vou lá fazer umas limpezas na casa de umas clientes. E eu boto o aspirador de pó, suja meu carro todo, fica aquelas poeirinhas às vezes. Eu limpo o aspirador antes de botar no meu carro. Mas aí eu resolvi comprar esse gelol aqui, esse treco de criança. Não tenho. Como é que é o nome daquele negócio que as crianças brincam, gente? Vocês entenderam, né? Aqui, olha. Bonito. Ai, que cheiro de limpeza, gente. Olha isso. Pegar isso aqui. Aí não tem um painel do teu carro. Você coloca assim, ó. Deixa eu usar isso aqui pra mostrar pra vocês. Coloca assim, ó. Cola. Não tem um ar-condicionado que fica aí cheio de poeirinha, aquele negocinho, você fica passando cada fio. Então, você cola assim, ó. Aí depois tu puxa, vem a poeira toda aqui, entendeu? Cheiroso, cheiro de limpeza. Gostei. Deixa pra vocês aqui, vocês vão entender, ó. Vê se vocês conseguem chegar. Controle, vocês podem limpar controle. O negócio de barbear do marido. A parte do carro aqui, ó. É pra isso que serve. Eu também que escolhi. Geladinho, gente. Eu sou a louca da limpeza. Então tá aqui, ó. Clean Expert. Tem quatro, ó. Tem um vermelhinho. Um de cada cheiro. Muito bom, porque eu não vou seguir essa cultura do carro sujo, não. O carro vai ser limpo, dá licença. Por enquanto, né? Que eu não sei até quando. O brasileiro cuida mais do carro do que os americanos. O americano não me liga, não. Meu marido dá cada porradão na porta. Só Jesus na causa. Eu fico com dó. Bom, esse outro aqui, né? Ah, eu sou uma blogueirinha. Ah, deixa eu abrir. Eu sou uma blogueirinha também, né? Que se cuida, né? Tem que cuidar de mim também, né? Não pode ser só o carro. Dá licença, né, bebê? Eu falei a marca disso aqui, do negócio de limpeza? Não, né? O negócio de limpeza é Shears Divisor. Super Clean Gel. Vou também deixar o link pra vocês, se por acaso vocês tiverem carro e tiver passando terreno pra limpar o carro de vocês aí nas brechinhas do carro. Free, né, gente? Tá já só na testa. Ai, que pochetinha linda. A marca é Do Care. É. Deixa eu ver o que, que é. Ah, pincel, né, neném? Pincel pra cuidar de mim, né, neném? Olha que cor linda esse verde água. Nossa, veio pincel aberto, menino. Gostei, hein? Ai, gente, muito bom ser blogueiro. Ai, tá, mano. Oh. Olha esse pincel. Ai, passada. Oh. Gente, olha que lindo que é esse pincel. Ai, agora eu vou comprar um branco pra combinar com esse aqui que eu ganhei. Pra poder, quando eu tiver a minha... Meu negócio de maquiagem, ficar o verde e o branco assim um do lado do outro, ficar lindo. Sério, não sei o que acontece. O de vocês somem? Porque o meu some, gente, ó. Esse aqui é pra quê, gente? O que é isso aqui, ó? As meninas aí que são maquiadoras. É pra aqui, assim, ou é pra sobrancelha mesmo? Sei lá, eu uso pra qualquer coisa. Tá funcionando, eu tô usando. É ruim. Deixa eu ver quantos pincéis vem. Tem que ser uma dessa aqui ainda. Ah, esse aqui eu tava precisando. Esse aqui eu sei pra que é. Base. Esse aqui eu tava precisando. Olha, gente. Que coisa linda. Amei. Lindo. E ainda vem com uma capinha toda cheia de florzinha. Muito bem embalado. Ai, que coisa linda. Amei essa pochetezinha aqui, que vai ser aqui que ele vai ficar mesmo por enquanto, né? Que eu vou me mudar, vocês sabem, em junho. Então eu não vou ficar... E tem outra parte aqui, ó. Tem essa parte. E tem essa parte, ó. Eu também tava precisando pra passar o, né? O brilho aqui, né? Eu ia comprar, não vou comprar mais. Delícia. Tô amando esse negócio, seu blogueiro. Tô amando. Marca essa aqui, ó. Do Care. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vem 10 com essa pochete. Então, eu vou deixar o link aqui também pra vocês, se vocês quiserem. 10 não, vem 11, que eu não contei esse. Vem 11. E por último, nada menos importante, eu não vou mentir pra vocês, eu já tenho duas pranchas, uma do Brasil, uma daqui dos Estados Unidos, que foi a primeira coisa que eu comprei quando eu cheguei aqui, né, que eu queria uma prancha aí, que eu sonhava com ela,
Mas essa daqui, ela ajuda a fazer os cachos melhor. Não que a minha não faça, mas essa daqui, ela é. Olha que caixa linda, gente. Já tá limpo, tá, gente? Desinfetei. É da Kipose. Kipose. Era da Kipose. Vou abrir aqui com vocês. Nossa, muito bem embalada. Gosto disso, dessas caixas assim, forte. E vocês sabem, né? De graça, como é que é o nosso lema? Até injeção na testa. Então a gente vai testar. Vou testar com vocês agora para ver se é bom, né? Porque vai que o negócio, né? De graça não é bom. Eu falo a verdade logo na caroca aqui mesmo, com meus seguidores, que eu não fico de frufru igual essas blogueiras aí, só porque ganhou o negócio de graça, fica falando que o negócio é bom para vocês ferrarem o cabelo de vocês. Não. Calma aí, que isso aqui não tem como. Isso aqui eu tenho que testar. Então vamos lá. Olha, vem uma luvinha, já gostei, para proteger a nossa mão, né? Porque eu, na minha luva lá, na minha prancha lá, que eu comprei carérrima, não vem nada para proteger, ó. Vem um negócio para segurar o cabelo, vem um pente, vem dois, ó. Já gostei. Então, tem uma tomada aqui atrás de mim, então eu vou ligar ela, a gente vai testar junto, que eu sou dessa. Então, gente, vamos lá, que eu não li o negócio. Tem um papelzinho, né? Nós somos brasileiros, né? A gente não lê instrução. Dá licença. Soltei o papo na língua, não. Tem um negócio aqui que é para você controlar a temperatura. E ela tá aqui subindo que nem um troço. Como é que aperta isso? Ah, a gente controla a temperatura. Ela só marca aqui. Mas a gente controla a temperatura girando. Entendeu? Ó, tem o sinal de menos e o sinal de mais aqui na ponta. Não sei se vocês conseguem ver. Ó, sinal de menos e mais. E você gira, ó. Então, quando, nesse momento que você gira, tá? Eu botei pro menos, tá off. Vê se vocês conseguem ver. Tá off. E aí eu vou girando aqui, ó. A temperatura vai subindo, ó. 250. Ó. Maneiraça. Só que eu não vou colocar a máxima, que a máxima é 450. Vocês conseguem ver. Não vou colocar que isso ferra meu cabelo. Então, eu vou colocar temperatura 250, ó. Ela tá esquentando. Topzera, hein, gente? Porcelana aqui. Cor bonita da corzinha que a gente gosta, que nós é menina. Nós é menina, nós gosta disso. Passada. Agora eu vou fazer alisando, tá? É, gente, a prancha é boa, hein? Você coloca assim, dá uma volta. Ah! Arrasou, hein? Kipose, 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 acho que é Kipose. Kipose, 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 é Kipose. Kipose. Arrasou. Very good. I love it. Amei, amei. I super recommend, guys. Very good. This product. I love it. Falei em inglês pra dar uma moral pra eles, entendeu? Pronto. Desliga aqui, ó. Você não queima tua mão, tem esse cuidado, eles não. Né, que eles protegem tua mão, super gostei. Então, gente, os produtos de hoje foram esse aqui, ó. Foram esse. Cadê a minha capinha da esse da dos pincéis? Meu produto de limpar carro. E o meu fone. Ai, gente, tô muito blogueira. E os meus óculos. Gostaram? Ai, estamos evoluindo nesse canal. Amei! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá aquele like, compartilha com as amigas que estão iniciando os seus vídeos de recebidos, entendeu? Aprender comigo a ser sincera que nem eu, entendeu? Gostei de todos, não tem nada que eu não gostei, não. Na verdade, eu ainda vou testar esse daqui na limpeza do carro, né? Se faz sentido. Mas já gostei, né? De graça. Tem injeção na testa. Fui.